Meus queridos minhas queridas, veterano noob chegando, galerinha, olha só. Clica aqui ó, em Battle Pass. Clica aqui em tá? E agora clica aqui em Qualify Predictions. Tá? Isso foi colocado ontem no, no patzinho que teve. A gente teve apenas 24 horas para fazer isso. Tá faltando apenas menos de 15 horas agora, então. Se você quiser garantir alguns pontos, tá? Tá aqui. Você pode procurar aí pela internet, talvez você encontre algumas pessoas que já tenham feito predictions. Essas aqui são 100% minhas, tá? Eu não olhei nem de ninguém porque eu tenho acompanhado um pouco do cenário ultimamente, tá? Como você sabe, eu tenho feito algumas apostas. Então, essas aqui são as predictions que eu tenho colocado, é, que eu coloquei no caso. É, eu não tenho certeza sobre alguns times, por exemplo, Evil Genesis, é, eu não sei se eles vão bem ou mal. Mas eu tô acreditando no time por causa dos picks, embora eu espero que eles se fodam do fundo do meu coração Porque eu odeio aquele PPD, aquele filho da puta que é um escroto Então, por mim, se eles perderem tá ótimo, mas eu acredito que eles têm condições de ganhar é, Eu tô realmente em dúvida entre Complexity e Digital Chaos aqui, entre segundo e terceiro lugar Eu realmente não sei, mas eu acho que Complexity, como é um time mais antigo, mais, digamos assim, mais veterano mesmo Eu acho que eles vão conseguir ganhar do Digital Chaos, tá? Então, eu deixei nessa seguinte ordem Europa, a Defina tá jogando muito bem. Empar é um time muito forte. A aliança tá muito legal. Você vai dizer, cadê a porra da Secret? Velho, Secret aqui. Eu não coloquei. Por quê? Porque eu não acho que eles estão preparados sinceramente, tá? É, o time deve ter melhorado um pouco essas mudanças que teve aí. Mas, sinceramente, eu não sei é, se eles estão bem o suficiente. Talvez o Wildcard, que é o Wildcard, então... Não sei. Empar tem jogado bem. Não sei, ultimamente, depois dessas últimas mudanças dos pets, últimos é, ajustes. Eu realmente não sei, mas... Isso aqui é o que eu vou arriscar, tá bom? É, Salt East Asia aqui a... Uh... Não sei nem por que eu tô falando inglês essa merda, mas enfim... Uh, esse, esse campo aqui deles, Salt East Asia é... Se você quiser fazer um prediction seguro aqui, eu até inclusive vi agora a pouco O Slex fazer isso, ele colocou Fnatic nos três, tá? Realmente é seguro, você no mínimo vai ganhar 500 pontos, porque com certeza o Fnatic vai se classificar Entre um desses três aqui, com toda certeza Eu coloquei esses outros aqui o Orange, é, o e o Minesk aqui é, De acordo com o que eu acho realmente que eles têm capacidade de chegar Porque tem outros times aqui que eu acho que não vão conseguir Signature foi um time bom um tempo atrás, Rave também foi um time bom um tempo atrás, mas Eu não sei, os outros são tudo time assim que por exemplo esse Warriors aqui é bonzinho é, Mongol já fez alguma coisa ou outra, Execration também é uma coisa ou outra, mas é difícil dizer Então se você quiser garantir 500 pontos eu recomendo que você coloque o Fnatic nas três Que tem uma boa chance de você acertar com certeza uma delas, tá bom? E por último, China, chinazinha. Eu realmente não tenho muita certeza sobre isso. Eu sei que esse deck off tá jogando bastante direitinho, tá bem direitinho os caras, tá? O VG Reborn também tá jogando direitinho. E Vitigame Game também tá bonzinho, tá? Então, é, desses, é, desses seis aqui, no caso, esses, é, esses 12 predictions aqui, o que eu tenho menos certeza é o da China, tá? Eu realmente não sei. E de qualquer forma, eu não recomendo que você siga nenhum dos meus, tá certo? Com exceção desse Salt East aqui, que eu acho que vai dar para ganhar um ponto usando o Fnatic nas três, tá certo? Então, é, como você deve ter visto as quali as qualifies, ô oh Jesus, eu tô meio enrolado. As predictions que teve do Manila, eu mesmo acertei pouquíssimas, tá? Então, os próprios caras profissionais que fizeram prediction do, do Manila acertaram pouquíssimas, certo? Então, aqui errei por umzinho, quase deu, né? Então, por exemplo, jogador não acertei nenhum, aqui acertei alguns, e esse aqui deveria estar certo também, porque teve suicide no meio dessa contagem aqui, se eu não me engano, era para ser, ser 90 o total, e contou como 95, mas tudo bem, tá certo? Esse aqui eu tava em dúvida, entre mais de mil ou, ou 999, eu acabei colocando 999, é uma pena, quase acertei esse aqui também. Mas enfim, isso aqui é uma coisa difícil de acertar, tá pessoal? Esse número que eu acertei aqui de alguns, pelo menos um aqui, digamos em quadra, quase tirando players, já foi um número bom. Então, se você acertar qualquer um desses aqui, já tá valendo também, até porque são 500 pontos, já é meio nível. Então, é, siga minhas recomendações se você realmente não tiver nenhuma ideia sobre o time. Mas se você tiver alguma noção, eu recomendo que você faça as suas próprias, tá? Eu provavelmente vou estar errado aqui em quase todas. Mas, pelo que eu acompanhei do cenário, tá? Isso aqui são as que eu acho que vai dar certo, tá? Então. Se quiser seguir, siga, se não, que eu não recomendo, coloque as suas ou procure de outros profissionais aí, tá certo? Não eu no caso, que sou apenas um noobzinho. Então, vídeozinho rápido aí só para você se atualizar, porque a gente só tem 15 horas para fazer, corram para fazer quem tem um compêndio. E é isso aí. Beijão no coração, veterano noob ligando, um grande abraço, se gostou, dá like, se quiser se inscrever e colinzinho no canto inferior direito da tela. Galera, fui.